Galera, finalmente assisti os primeiros episódios de The Last of Us da HBO. E eu tô muito feliz, cara, de verdade. Que série maravilhosa. Mas fica tranquilo que esse vídeo é totalmente sem spoilers. Eu não quero de forma alguma estragar a sua experiência. E cara, a gente sabe que adaptar obras de videogame é um desafio insano. A gente teve recentemente uma má impressão terrível de Resident Evil da Netflix. E acredito que o nosso medo sobre a adaptação de The Last of Us da HBO era evidente por conta disso. Eu já assisti 3 episódios até o momento que estou gravando esse vídeo. E cara, é um negócio sensacional, porque eles foram muito corajosos com a fidelidade em que elas foram construídas e desenvolvidas. Você que jogou o game, você vai amar a série, eu não tenho dúvida disso. E você também que não jogou o game, você também vai amar a série, porque ela te pega pela mão e te explica tudo muito bem detalhado. O Neil Druckmann falou em entrevista com o Gameplay RJ que a série de The Last of Us seria a melhor adaptação de videogame já vista até hoje, e que seria muito difícil outra superar o que eles fizeram. E eu concordo plenamente com isso. Todos os detalhes colocados no cenário são perfeitos, todos os personagens estão impecáveis, e na boa, é tudo que os fãs pedem. Eu não gosto quando uma obra é adaptada e o diretor vai e faz sua própria versão. E essa série está fiel ao jogo, principalmente no primeiro episódio. E falando no primeiro episódio, galera, que cena de abertura! E também a música de abertura que eles colocaram, maravilhosa, galera. Simplesmente você entra no universo de The Last of Us. Destaque também para a cena do Henry e do Sam, que é algo incrível. Você que jogou o game, você sabe do que eu tô falando. E a série não é diferente. Tem também a cena da Tess. Galera, eu só digo isso, se prepara. Você que não jogou o game, você não precisa ter jogado para apreciar a série. Você consegue entender tudo perfeitamente. Destaque especial pro Pedro Pascal. Cara, eu não tinha dúvida que ele faria um trabalho incrível. E foi isso que aconteceu. Ele transmite todo o rancor e a angústia do Joel que ele tem da raça humana e de todo o mundo. Galera, e toda a ambientação e as situações são muito fiéis ao que a gente viu no jogo e muito mais. Eu digo muito mais porque eles voam muito alto na série. Muita coisa nova foi adicionada na série e vamos entender muitas coisas da história de The Last of Us. Só digo isso. Destaque também para a atriz que faz a Ellie, a Bella Ramsey. E ela foi muito criticada no momento da sua escolha. E eu tenho certeza que depois que você assistir as 3 primeiras cenas dela, você vai mudar o seu conceito. Ela vai calar a boca de muita gente que criticou a sua escolha para o papel da Ellie. Craig Mazin falou em uma entrevista que ele tinha encontrado a melhor Ellie de todas e ele estava certo. Acho que não seria possível encontrar outra atriz para Ellie melhor que ela. A Ellie da Bella me emocionou já na sua terceira cena, cara. Foi algo absurdo. Eu tô me segurando aqui pra não dar spoilers em vocês. Mas quando lançar, volta aqui e comenta aqui embaixo o que você achou. É claro que a aparência dela não é igual a Ellie. Poxa, mas até mesmo o Pedro Pascal não é parecido com o Joel. Mas no momento que estamos assistindo, a gente não liga mais pra isso. Eles conseguem nos convencer que eles são Joel e Ellie. Só que na versão de ser humanos e não de game. Galera, simplesmente incrível. Eu arrisco dizer que Craig Mazin e Neil Druckmann formaram uma parceria surreal na televisão. O que eles fizeram nesses primeiros episódios foi algo surreal. E olha que até o momento eu só assisti os 3 primeiros episódios até agora, e eu já me emocionei. E até o momento eu tô muito satisfeito e tô ansioso para ver dublado. E falando nisso, eu aconselho vocês também a assistir na versão original depois que vocês verem dublado, para apreciar a interpretação do Pedro Pascal. O jeito dele falar é muito fiel ao Joel que a gente conhece. Fica a dica para vocês. E na boa, eu falo para vocês com toda a segurança do mundo. Eles finalmente fizeram a melhor adaptação de videogame para uma live action. A série pode ter um probleminha aqui ou ali, mas não é nada que vai te incomodar. É nota 10, galera. Eu tenho certeza que você também vai se emocionar. Eu me sinto incrivelmente aliviado do que eu vi, até o momento, porque eu ainda tinha medo de não ser aquilo que imaginávamos. Domingo agora, assista a série e me fale depois o que você achou. Eu vou fazer uma análise de todos os episódios aqui no canal, logo após o lançamento. Fique ligado e se inscreva no canal para ficar por dentro de tudo.
deixe seu like para dar aquela força. Eu te vejo no próximo vídeo. Até a próxima. Fui!